011 SP na sintonia. Por aqui, DJ King, certo? Para convidá-los hoje para o segundo round ali no Black Bombom, certo? Black Bombom, todo mundo já tá ligado, fica ali na Vila Madalena, certo? No comando da nave, DJ King, DJ Ala Moreira e DJ Zé Colmeia, certo? Então, para você que estiver em São Paulo hoje e não tiver um rolê definido, vamos chegar ali no Black Bombom mais tarde, certo? A gente tá mandando um som da melhor qualidade daquele jeito, tá? Pelo menos hoje. Por enquanto, DJ King vira em tempo real, nativa, certo, rapaziada? Certo, mulherada? Daquele jeitão. Salve!